Olá, galerinha do meu canal Alana Play Game. Você está feliz? Eu também tô, porque hoje é o especial 25, 25 tons de rosa. O que é isso, pra quem não sabe? 25 coisas sobre mim. Sobre mim. Pro tipo, vocês perguntam e eu respondo. Eu acho que poucas pessoas fizeram isso, né? Quiseram me ajudar. Mentira, gente. Poucas pessoas ficaram sabendo. Só a maioria dos meus amigos, mas que tem meu WhatsApp, essas coisas. Então, sem para... sem falação e bora pro vídeo, vai! Então, já estou com o meu celular aqui as perguntas. Então, vamos lá. Número 1. Quantos anos você tem? Eu tenho 11. Nem parece, né, gente? Parece que eu tenho 7. Mentira. Tenho 11. Tá. 2. Qual a sua sobremesa favorita? Açaí com leite em pó. Essa aí eu gosto, viu? 3. O que você faz no seu tempo vago? Bom, eu assisto TV. Não? Eu assisto TV, eu estudo, eu durmo. Eu durmo mais, viu, gente? Tá. 4. Qual a sua... Tá. 5. Você tem animal? Tenho. Eu tenho 2. Eu tenho uma cadela e eu tenho um pássaro. Eita, caralho. 6. Qual é o nome deles? Laila e Romeu. 7. Qual é o seu melhor amigo? Eu acho que é o Cauã, que é lá que grava todo dia comigo. Quase todo dia, né? Aquela que fez a cara assombrada e etc. 8. Qual a sua melhor amiga? A Amanda. Eu sempre mais brinco com ela. Qual que é agora? 9, né? 9. Por que você usa essa tiara? Porque, meu filho, eu gosto dela. Eu tô apaixonada pela carinha de hoje, entendeu? Então, 10. Por que quando você tá gravando sozinha, você grava no seu quarto? Porque aqui é onde pega mais luz, entendeu? Eu tô gravando aqui na janela, onde pega mais luz. Qual a sua massa preferida? Pizza. Eu amo. 10 é 11, né? É pizza. É pizza, tenho certeza. Bom, gente, escreveram só até o 10. Vamos ver se vem mais algumas e eu já volto. Até o 11. É feio. Tá, agora vamos para 12. Qual o seu personagem favorito? Então, eu acho que é tempo para pensar. Acho que eu tenho 2 personagens favoritos. O Scooby-Doo e as meninas super poderosas. Mas eu tenho outros também, só que eu falei só 2, né? Então, 13. Não, 14. 14. Não, é 13. Qual sua série preferida? Sou Luna. Sou Luna. É só Luna, tá, gente? 14. Por que você grava mais só com o Cauã? Porque, pensa comigo. Eu gravo mais com ele porque eu brinco mais com ele. Por quê? Ele é meu vizinho. É aqui no lado, entendeu? Do lado. E a Amanda é lá embaixo. Só que, tipo, eu brinco com ela e não dá tempo de eu gravar, porque a gente fica brincando, fica pensando, né? Então, 15. Por que você demora para gravar? Por que a gente demora para gravar? Porque tem dias que eu estou só o do Borogodó, entendeu? Aí eu não consigo gravar. Aí, tipo, eu posto um vídeo, só que não vai, não vai. Aí tem que fazer de outro de novo. Tá. 17. Quanto tempo você mora nessa casa? Vamos ver, eu tenho 11 anos. Uns 10 anos. É. 18. Como que era o seu passado? A gente tem que falar isso mesmo. Então, meu passado era assim. Eu nem tinha esse quarto. Eu tive esse quarto com 8 anos.
Então, antes eu era muito pobre, sabe, gente? Tipo, quase não tinha roupa, etc. Mas eu era uma menina feliz, eu não desobedecia meus pais. Então, tipo, tudo que meus pais me davam já era uma coisa grande pra mim, entendeu? Mas agora, aleluia, que eu tenho essa casa aqui, né? Agora tem um segundo andar, etc. Tá. 19. O que você quer ser quando crescer? Veterinária, ou bióloga, ou fazer zoologia, certo? Agora, 20. Qual é o seu sonho? Eu queria ter uma casa enorme, aí tá aquele quintalzão e a casa assim, né, lá no fundo. Aí do lado eu quero ter tipo um negócio, tipo um pet shop, pra salvar todos os cachorros que moram na rua. Coitados cachorrinhos inocentes. Tá. 21. Por que você nunca mais grava com o Yasmin e o Felipe? Uma história longa, viu, gente? O Felipe, eu não tô vendo mais, só na escola. Mas, tipo, depois que o irmãozinho dele nasceu, ele não deu mais bola pros amigos. Entendeu? E a Yasmin. A Yasmin, eu e ela, tipo, no quinto ano, a gente era melhores amigas. Só que agora no sexto, sem falar mal dela, ela tá uma chata. Entendeu? Tipo, só porque tem novos amiguinhos, ela fala, ai, eu vou ficar só com essa. Então, gente, se inscreveram até 21. Quando chegar aos 22, aí eu falo pra vocês, ok? Tá, 22. Já chegou, né? Como é sua mãe? Minha mãe é linda. Quer ver? Vamos mostrar uma foto dela. Vou mostrar duas logo de uma vez. Tem essa. E também tem essa. Só que, tipo, ela tá aqui quando eu era mais... Quando eu tinha uns 20... Não, quando eu tinha uns 30. Agora ela tá com o cabelo lisinho. Só mudou isso. Tá, vamos para o próximo. Liga, bodega. Tá, 23. Por que tem vídeo que você aparece com óculos? Eu vou te mostrar. Por quê? Por quê? Porque eu uso óculos 3 graus. Então, mas tipo, eu não gosto muito de usar nos meus filhos. Tá, 24. Qual sua novela preferida desse ano? O que a vida me roubou. Ó, na verdade tem 4. O que a vida me roubou. Escrava Isaura. Carita de Anjo. Chiquititas eu não posso falar porque ele não é desse ano, né? Tá. Agora, 25. Qual o seu filme preferido desse ano ou do fim de 2016? Nossa, é óbvio, né, gente? É Fada. Meu, a Kéfera é um sonho, né? Ela é linda. Mas é meu filme preferido. É Kéfera. É Kéfera. É Fada. Então, gente, esse foi o 25 Tom de Rosa. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se quiserem mais um desses 25 Tons de Rosa, ou 50, só deixem lá embaixo. Então, se você não é inscrito, se inscreva e deixe aquele super like player. Beijinho, beijinhos de glitter e tchau, tchau.